Operação Verão! O Queiroz vai invadir sua praia. Roupeiro 4 portas e 3 gavetas, 24 mensais. Conjunto estofados 3 e 2 lugares, 29 mensais. Fogão 4 bocas, mesa inox, forno alto limpante, 24 mensais. Biliche super reforçado em angelim ou cedro, 89 à vista. Lembre-se, neste sábado tem mais um grande sorteio de duas Paratis. Concorra! Operação Verão Queres! Com brindes e prêmios!